Fala, galerinha geek, tudo bem com vocês? Nem só de Legacy a gente vive, né, Aline? Oi, gente. Olha só, eu tô aqui com a Aline por um motivo especial, porque eu nunca assisti Supernatural. E aí a Aline me convenceu a assistir, já tinha uma galera lá no Instagram também falando para eu assistir, então é o meu primeiro dia assistindo Supernatural. Na nossa última live a gente falou, né? Verdade. Então, estamos aqui para cumprir a promessa. E, aliás, Aline, você tem alguma coisa para me dizer antes da gente começar? Se eu preciso saber de alguma coisa? Precisa. É um caminho sem volta. Mas você não pode parar nesse. Você tem que assistir uns três, que aí você não vai conseguir parar mais. Você vai ver. Opa! Tá, então vamos lá. Eu vou soltar aqui. Ai, tô nervosa. Vamos lá, a gente não vai exibir tudo, tá? Porque não pode, É, mas a tem que gente ter vai. uns cortes e tudo mais. Isso. Então, vou soltar aqui, Lini. Ah, comecei. Tô bem com fone de ouvido. Boa noite, Sam. Boa noite. Já sabe jogar futebol? Não, pai. Não. Ah, é o carinha Segura aí. do Grace? É, o Demi! Durma bem, Sam. Ai, minha filha, nem se apega. Ah, Lini! Desculpa. Essa cena é sinistra. Sempre tem que ter os brinquedos do cão, né? Babá eletrônica. Sempre. Tanta. Ai, Dani. Eu vou chamar ele de Dani agora. Eu chamo ele de Dani também. Olha lá. Ai, já prevejo uma tragédia. Sempre tem que ter essas fotos também, né? E a luz apagando. Quem que é? O cão! Caraca, mano! Eita! O inferno no céu aí, ó, pra cima. Gente, que fogaréu! Ai, o menininho pegou é. Vocês. Eu falei, não se apega. É CW também, não é? Tudo bem, peguei. CW. Façam a linha. Ai, gente, a mulher morreu. A mãe da. Universidade Stanford. Aí o cara falou: Dias ambulância? atuais. É pra mim Sam, tá. anda logo, vai. Já estamos As atrasados 15 musiquinhas do minutos. Vampire Diaries, né? É. Sam, você vem É de lá? a vibe Eu parecida. tenho que. Ai, o Ai, Sam, eu tô com que saudade. gato. Eu gosto do Dia das Horrível. Bruxas. Caiu no teste. Eu não gostava dela. Ainda não sei se eu shippo. Você não pode shippar ninguém nessa série. Ai, então eu já tenho que me preparar, droga. Eles moram junto? Não, vai mostrar agora. Ai, esse silêncio. É o outro! Jess. Oi. Já gostou dele, né, danado? Essa é minha namorada, Dinha, Jessica. Adoro os Smurfs, sei Sabe que que ele você gosta dos muita areia Smurfs. pro caminhãozinho do meu irmão? Sempre some e sempre fica bem, não por tanto tempo. Você Por veio ou que que não? eles caçam, Eu não vou. gente? Por que não? Eu jurei que não ia Demônios, mais uai! caçar. Não fala sério, claro Ah, que eu não. já Tenho gosto medo, dessa sabe tudo de irmandade lá. já. É, eu sei, mas o jeito como ele nos criou Perfeito. depois que a mamãe morreu. Ah, obs... Acha que mamãe ia A querer voz do estragar? Sam é a voz do Jeremy. Ah, ele Segura. é o certinho. É por isso que você fugiu. É, e o Tim é o bad boy. É. Perfeito. Eu sou dos bad Eu me boys, sou mudei para time bad estudar. boy. Eu também. Papai disse que se eu fosse. Caraca, Quando maluco. Nossa. coloquei aquela coisa. Quando o papai saiu, não deixou você ir com ele? Eu tava fazendo outra coisa. Um voodoo em Nova Nova Orleans. Orleans, adoro. Peraí, papai deixou você numa caçada sozinho. Ele Cara, tem tô uma muito feliz. idade nessa A época, minha né? idade Aqui, também. achei.
O papai estava investigando uma coisa em Jericó, Califórnia. Não pode voltar. É a mamãe? Será que é a mamãe? Aí, meu filho, vai eu lá. Vou te ajudar. Combinado? Cara, o cara tem... Eu prometo. Tchau, garota. Pelo menos me diz pra onde vai. Agora já era. Isso que volta. Jericó, Califórnia. Vou fazer minha trip. Moço. É burro também, né? Para. Do nada. Quem que para o carro? Ei, eu não pararia. Onde você mora? Jamais. Ah, os Smurfs aí, ó. Ih, filho, você já era. Vai morrer, safadinho, vai morrer. Burro. Ai, cara. Mano, o que que foi isso? Meu Deus do céu. A gente já sabe que leva susto, mas leva susto. É a mulher aí. Oh, meu Deus. Olha o sangue. Aí vem uma coisa mais alegre. Olhando assim, nem parece que essa série você mais ri do que fica com medo. Ai, eu amei o Dinho, já é meu preferido já. A gente só pede o 20 cartão. Minutos de manda, cena já. Não tem culpa. Nossa, ele é todo. Nossa, ele é todo cheio de truque. Acharam alguma coisa? Federal. Não são meio jovens para federais? Ai, Dinho, passa o pano. O que fez aqui? Eu precisava pisar no meu pé. Ai, eu adoro. Peteleco. Eles não têm ideia do que está havendo. Estamos sozinhos. Não disse nada estranho. Ele ia te trair, filho? Não, é, desapareceu, morreu porque é safado. Porque se tivesse ido, não tinha acontecido isso. Parece pra sempre. Viu? Não pode dar carona pra ela. Mulher assassinada. Carona. Cara. Como fazer busca? É muito controlador. É inteligente ele, hein? Aí tem que ter umas pontes, né? Sempre. É verdade. Tem que ter umas pontes. Tinha esquecido, verdade. Ai, bebezinho. Eu já corria na hora. Eles demoram pra correr, que raio. Ah, o pai. É o papai já sabia. Ah, o símbolozinho ali. Sempre eu vejo nos materiais. Esse aqui? É. Ah, Aline! Ai, eu vou viciar esse Supernet, eu vou começar a usar um monte de coisa já. Ai, para de encher o saco, né? O que foi? Ela tá até ficando louca. Tem alguma coisa de verdade? Eu sei. Tenho o direito de ficar calado. Um diarinho. É um diário? É um diário, né? É do pai dele. Achei que esse seria seu nome. Caramba, o pai dele. Eu folhei isso. Pelo pouco que entendi. Ah, ele é muito educado. Ele é fofinho. Ele é. Ah, danado. É óbvio que ele vai abrir, né? Povo burro também. Povo burro. Caraca, mano, a mulher. Ela é fantasma? É. Ai, ela entrou já de carona. Ele nem mandou ela entrar. Ele entrou. Leva pra casa. Ainda manda. Faça isso. Essa casa parece tanto a casa deles. Não posso voltar pra casa. Mas não é não. Você tem medo de ir pra casa? Ah, é sempre assim. Ela sai antes, joga a bomba e sai correndo. Ai! Ela quer fazer ele trair antes pra matar ele. Safada, hein? Demônio. Ai, que aflição! Vai, Jim! Eu vou levar você pra casa. Nossa, o Jim serve muito. Levar ela pra casa. Ela não queria ir pra casa, tá em casa. Tudo bem? Vai entrar a força, menina. E aí, menina? Tá na sua casa? É ela com o filho? Uhum, ela matou os filhos. Pelo que eu entendi, né? Que eu lembro.
Fantasma fofinho. Ah. Eu não gosto de criança fantasma. Olha. Você voltou pra nós, mamãe. Foi aqui que ela afogou os filhos. E ela afogou os filhos. Ah. Por isso ela não podia voltar. Eu salvei sua pele. Tem mais. Se tiver arranhado meu carro. Eu te mato. A entrevista. Você não vai. A entrevista é daqui a 10 horas, eu tenho que ir pra casa. Ele quer ter uma vida normal. Vai pra casa, vai. A gente se encontra mais tarde. Na próxima caçada. Tudo bem. Beijinhos. Sam. Beijinhos. Ai, eu amo essa série, eu quero assistir tudo de novo. Você pode ver pela primeira vez. Tá em casa? Ai, vai atrás da mina que deve estar com outro já, safada. Porque ele tem motivo saudade, pra ir embora. Ah, não. Não! Gente, do mesmo jeito. Eu chamando a mina de safada. Eu tô rindo porque eu fiz a mesma coisa quando eu assisti a primeira vez. Sério? Ai, cara. Agora ele vai ficar com o irmãozinho. Ainda bem que o Dino foi embora. Oh! Ah, acabou. Eu tenho que dar pausa aqui, senão. Senão vamos pro próximo. Ai, Aline, que legal. Meu, eu vou viciar. E é muito episódio, né? É, mas, fia. Não, tá tudo certo. Quando eu achei a primeira vez e eu comecei a gostar, eu dei graças a Deus que tinha muito episódio, que eu podia assistir vários. Eu assisti a primeira temporada assim um dia, foi perfeito. Então, mas uma dúvida aqui. A mãe dele morreu daquele mesmo jeito? Morreu. E pelo mesmo ser sobrenatural? Sim. Tá. Então. Que é o vilãozão aí dessa. Eu não lembro se ele é o vilão da primeira e da segunda ou se é só da primeira. Tá. Ah, eu vou ter que ver os próximos agora, vou ter que te dar. Aproveita que as 5 primeiras temporadas são as melhores. Meu Deus, só de lembrar que tem 17, são 17, né? É, mas você tem que assistir sem olhar, só vai. 17 ou 15, sei lá. 17, não, 15. 15, eu tô confundindo com Grace, né? É. Não, é só vai, mas você gostou. Eu gostei, eu já gostei dos irmãos, porque eu tava querendo os irmãos pra gostar. Você já deve ter visto nas fotos um que fica com... Um que tem uma asa? É, ele é um anjo. Eu vi uns Funko Pop que eu quero gostar pra poder comprar. Você vai amar, você vai amar. Ai, eu quero te ver. Ai, Aline, a gente vai comentando. Não vamos fazer mais vídeo, mas a gente vai comentando conforme eu faço, eu vou te mandando. Vamos, você vai amar. É bem sério que a gente gosta mesmo. Ai, obrigada por ter me apresentado esse mundo sobrenatural. Levei tudo. Fiquei em choque. Vocês já vão me ver cheia de quadros. Mas é isso. É bem isso mesmo, porque eu morria de medo. Eu tô aqui com a blusa, o quadro tá ali, ó. Não, aqui. Espero que vocês tenham gostado. Comentem aqui embaixo que vocês gostam de Supernatural. Que agora eu tenho que... Eu posso comentar, porque eu já assisti. Pelo menos episódio piloto. E sigam a gente nas redes sociais lá, podem mandar, se quiser comentar também de Supernatural, rever a série com a gente também. E é isso, obrigada, Aline.
Ai, obrigada a você, eu adorei ver de novo. A gente se vê, então, nas lives de Legacies e, quem sabe, fazer um vídeo depois, quando tiver mais pra frente, de Supernatural. É, pois é. Quando você terminar aí uma temporada, pelo menos, hein? Fechou, um beijo!